Começa a partir de agora a sua revista no tripé Sociedade Cultura e Arte, Provocari TV. E hoje o nosso assunto é animação. Estamos aqui com o Barão de Pirapora. É isso mesmo, Barão de Pirapora. Hoje o assunto principal do nosso programa é o desenho animado. E recebemos para um bate-papo aqui nos estúdios do Transamérica Flats the First o cartoonista de Piedade. Rodrigo Aires de Araújo, também conhecido como Barão de Pirapora. Ele é pós-graduado em historiografia na USP e graduado em história pela Universidade de Sorocaba. É professor de história e diretor de animação. O trabalho dele como animador corresponde a uma integração entre os estudos históricos e ambientais com muito humor criatividade. Seja bem-vindo, Rodrigo. É um Obrigado, prazer amiga. receber você aqui depois de tanto tempo, né? Pois Faz é, tempo que eu não encontrava você. É, mas agora eu conheço vocês há tanto tempo, desde 95, 94, por aí, no, quando aquela época da Grande Otelo, até que, que eu comecei a trabalhar com oficina cultural. Então, há muito tempo. Então, é uma honra de estar aqui no, participando com vocês. Fico muito feliz também de ter essa oportunidade agora como é, produtor de desenho animado né e poder divulgar também né meus trabalhos assim muito obrigada por, por aceitar o nosso convite Mas, é e a, a primeira coisa que eu quero saber é por que Barão de Pirapora ah sim essa história ela é uma história que é, começou em 98 mais ou menos e foi lá no Petar inclusive no Petar que vocês frequentavam bastante ali também tá é, na época que eu pintei aquele bar do JJ que tem os desenhos meus lá tal foi uma eu tinha contado para um pessoal que estava lá é, sobre umas histórias que eu tinha feito pesquisa do mapeamento de, do rio Pirapora lá de Piedade e com, da qual esse material que me levou depois a fazer a pós-graduação que era o mapeamento do rio tal de ocupação do povoamento lá de Piedade e tal e nesse caso eu contei histórias para eles de cada ponto do Rio Pirapora e aventuras que até sobrenaturais, história de, de, do caipira e aquela coisa que eles causos assim, mas de uma forma trabalhada, né? E o pessoal gostou muito lá no Petar. lá. Eu tinha feito um monte de trabalho ali, eu estava ficando um, um mês mais ou menos ali e junto com a comunidade. E aí eles começaram com uma brincadeira que eu era o mestre do Pirapora. Porque eu falei que eu era professor tal, aquela coisa toda. Ah, você é o mestre do Pirapora? Ah, é o mestre. Só que eu andava com um chapéu de né, um caboclo lá, um jaleco muito louco também. Aí um hip que estava lá, no bar do JJ, pegou e falou, não, ele não é o mestre. Ele é o barão do Pirapora. A cara era mais de é, barão do é, Pirapora mais do, do, que do que de mestre. mestre. Uhum. Ele ficou, ah, é barão, não sei o que, barão. E aí, quando teve um pseudônimo que eu precisava criar lá, num salão de humor aí que eu fui participar, ah, colocar o pseudônimo do Barão do Pirapora, né? É, daí, é, ficou. Você adotou o pseudônimo? Eu, eu adotei daí no seguinte: quando eu fui morar no Sul, eu procurei dividir o Rodrigo Araújo do Barão do Pirapora, né? O Rodrigo Araújo, professor tal, né? E o Barão, que criava essas histórias malucas tal, né? como você já cria é, personagens criou dois para você dois para mim é, o <laughs> Rodrigo é, exatamente e o Barão. dividiu igual um né e foi muito louco isso mas os quadrinhos era quadrinho só quadrinho ainda história em quadrinho então fazia assim, uma coisa lá ninguém associava né com o Barão e o Rodrigo tal ninguém sabia que era o mesmo né e aí quando começou a trabalhar evidentemente com as animações que foi há um, uns dois anos agora Aí realmente integrou o Barão do Pirapora como desenho. Só que aí uma coisa leva a outra, acabaram os desenhos ficando didáticos. Eu tive a oportunidade de estar de de, de tá participando do projeto do MEC, do Portal do Professor, inclusive com as animações de história. Né? E acabou virando a mesma coisa. Eu tô Rodrigo, o Barão dos personagens. Tudo de novo, vê uma fusão aí, Rodrigo, qual é a diferença, basicamente, entre historiografia e história? você tem as duas formações, é. né? Historiografia foi muito importante para mim, porque você estuda o autor, hum. entendeu? O que o autor levou a fazer determinada... É, posi posicionamento, ideologia, sabe? Por então, que, que eu, ele contou a história é, de determinada maneira? Um, por que, que um o cara é marxista, também? por exemplo? Por que, que o cara ele é muito conservador, entendeu? Aí você vai entender, estudando a vida do autor, mais ou menos, assim, ideológica, a vida acadêmica dele, uhum. para poder... Compreender é, a obra. Compreender a obra. Eu acho muito legal. Inclusive, é o que faz, por exemplo, o professor de literatura, né? Que gosta de estudar a vida do, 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 autor. do autor, né? E história, na verdade, ficou com historiografia, assim. Para mim foi bom, porque de repente é, é, eu consigo trabalhar o roteiro, de uma forma ideológica, né? Ele contribui de uma forma é, assim brilhantemente, assim para minha para minhas pesquisas, o, o curso que eu fiz. Então hoje eu uso bastante, ele sabe, apesar de ser aquele negócio. Às vezes, a gente fica limitada a dar aula só com História. Esse é um problema que é... é acho fato, que com né? as docências, né, de uma forma Exato. geral, é. quem faz Letras também fica limitado, fica limitado a dar aula de Português é, ao invés é complicado, de né? Então, por exemplo, essa vantagem, hoje, eu acredito que foi importante para mim, porque eu uso História para produzir os desenhos animados. Então, isso só me incorporou. Então, eu tenho muito orgulho hoje de ser um historiador, assim, sabe? E uma coisa, eu sempre falo para o pessoal que trabalha comigo, com meus alunos também, porque às vezes eu exerço muito mais o papel de historiador fazendo os desenhos animados do que é, dando aula. É, porque a, o desenho animado é uma forma também de você contar a história, contar, né? É um é... outro suporte para as narrativas. Porque em, mesmo assim, as séries elas têm o assim, um intuito até ambiental também. Uhum. Como o da Atlântica Biodivertida. Mas ela tem um contexto histórico muito grande, porque ela precisa contar a partir de cada cidade. Uhum. Então, elas têm um elemento histórico. A outra é a Turma do Gato Branco, que é autobiográfico, né? Que seria em 1985, conta a minha infância, né? Mas de uma forma muito louca. E aí é, o estudo político que eu tenho que fazer da época, assim detalhadamente, assim é uma para poder contar a história. É Bom, muito gostoso. A mesmo. gente vai falar das animações que você produz, da sua atividade uh -huh. de animador. Para começar esse nosso discurso, <laughs> vamos mostrar um pouco do seu trabalho para o nosso público. Então agora você acompanha. O Bem Bolado, do Rodrigo, Barão de Pirapora, que está aqui conosco. Em seguida, nós voltamos a conversar, Rodrigo.